Então, as proteínas, elas são macromoléculas formadas por menores moléculas que a gente vai chamar de polipeptídeos, ou seja, um acúmulo de peptídeos faz virar uma proteína. E o que são os peptídeos? São acúmulos de aminoácidos. Então, um agrupamento de aminoácidos vira um peptídeo, vários peptídeos viram uma proteína proteína. Então, já clica no gostei, se inscreve no canal, porque vamos falar aqui de proteína, mas não assim, ah, o frango tem proteína. Não, vamos aprofundar um pouquinho mais eu e você juntos. A formação da proteína, carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre. Pode ter fósforo? Pode, mas é raro. Eu, então, como você está percebendo aqui, é, eu não estou falando da proteína, igual eu falei, por exemplo, no meu curso que ensina como montar uma dieta do zero. Estou falando aqui da proteína a nível biológico, a nível molecular. E por que, que é importante você saber disso? Fica comigo até o final do vídeo. Bom, vamos começar então no músculo. Vai, 50% da massa muscular seca, né, ela é feita de. Proteínas. Só que as proteínas podem ser várias coisas no nosso organismo. Por exemplo, uma enzima pode ser uma proteína. E uma enzima serve para acelerar um processo, para tornar eficiente. Então a gente tem também proteínas de função. Né? Por exemplo, hemoglobina é uma proteína, insulina é uma proteína. E aqui que a gente começa a entender o seguinte, vamos lá, essa parte é legal pra caramba. Eu me empolgo muito, por isso que eu gosto de gravar vídeo. Qualquer dúvida já sabe do Twin mais tema. Você tem uma proteína que tem função e uma que não tem função. Vamos pegar, assim, por exemplo, a insulina. Então, a insulina ela tem uma disposição de aminoácidos. Se eu pegar esse aminoácido daqui e jogar para trás, né, nessa disposição, deixa de ser insulina. Perde a função. Por isso, sabe aquelas canetinhas de GH? Se ela ficar na temperatura mais alta. Ocorre uma desnaturação proteica. Então, essas, a proteína não é que ela evaporou, não, ela está ali. Só que ela muda a disposição. Mudou a disposição, deixa de ser GH, deixa de ser insulina, deixa de ser hemoglobina. Então, por exemplo, quando você está com febre, o que, que acaba acontecendo no seu corpo? A temperatura mais alta ferra as enzimas. Então, elas deixam, elas perdem a função dela por uma desnaturação. Eu posso desnaturar a proteína através de temperatura alta, de potencial de hidrogênio, ou seja, meio ácido, meio alcalino, ou por agitação. Então, quer dizer, a partir do momento que eu tenho febre, eu perco esse poder da enzima funcionar. E aí eu começo a ter disfunções. Quando eu estou fazendo musculação e tenho uma acidose muscular, porque você tem ali uma geração de lactato, isso ferra com a produção enzimática. E aí você entra em fadiga, porque ela para de fazer a troca ali, aumentando a produção de adenosina de fosfato em trifosfato. Só que, isso quer dizer, então, Leandro, que por exemplo, essa pergunta eu recebo muito na consultoria dos alunos. Se eu pegar aquele wheyzinho e esquentar ele no micro-ondas, eu vou desnaturar aquela proteína. Isso, você vai desnaturar. Quando você pega o ovo e você bate ele. Ah, por agitação também a gente pode, tá, gente? Por agitação molecular a gente pode também desnaturar uma proteína. Então eu peguei o ovo e bati, ou esquentei o ovo. Eu desnaturei aquela proteína. Ela até mudou de cor, não é? A clara do ovo era meio transparente, depois ela ficou meio branca. Isso é uma desnaturação proteica. Só que aquelas proteínas, elas não são proteínas de função. O que, é que o nosso corpo vai fazer no processo de digestão? Ele vai digerir aquela proteína, ou seja, ele vai pegar aquela proteína e vai quebrar em aminoácidos e vai absorver os aminoácidos de forma solta. Então. Não importa como é que está a disposição, você ingeriu, vai absorver de qualquer maneira. O que você não pode é carbonizar. Então vou pegar um frango, lá e vou torrar ele, vai queimar aquela parte que queimou. Você perdeu proteína. Aliás, você perdeu tudo ali. Agora, você aquecer o whey, aque... isso aí não tem problema nenhum. Inclusive, tem uma receita de mingauzinho que eu adoro. Que eu pego o whey, pego a veia e pego um pouquinho de água da Purifique, tá? Que é o melhor filtro do mundo. Pode comparar com a concorrência. para de comprar galão, você está gastando dinheiro à toa. Muito mais prático o, o filtrinho da Purifique. Mistura ali. Coloca né, um pouquinho de água só da Purifique, outra água não funciona. Leandrão, não vai funcionar na receita. Coloca lá no micro-ondas e vai esquentando e vai mexendo. Vira uma sobremesa super gostosa. E não tem problema nenhum fazer isso. Você não vai perder proteína. Fazia tempo que eu não falava de, é, de bioquímica, viu? Eu, eu gosto bastante. A gente tem aqui alguns né, tipos de proteína, né? dá para falar muita coisa. Por exemplo, é, a gente tem a proteína simples, que é uma proteína formada apenas por aminoácidos. A gente tem uma proteína conjugada, né? que é quando há o processo de quebra, de hidrólise, aí libera os aminoácidos e um radical não peptídico. E aí, esse radical ele é denominado num grupo prostético. E a gente tem também, por exemplo, proteínas. Que a gente chama de proteínas derivadas. Elas não são encontradas na natureza, elas são obtidas através de degradação. Então você tem ali um meio ácido, um meio base, né, um meio alcalino ou de enzimas mas aqui começa a ficar uma coisa às vezes muito distante de quem está assistindo e fala, ah, Leandro, não vi muito sentido nisso. Então vamos nos focar nas coisas que são importantes para a nossa vida no dia a dia. Então vamos falar de alguns grupos de proteínas importantes. Por exemplo, as enzimas que servem para catalisar, para acelerar um processo. A gente tem proteínas de defesa do nosso organismo que são chamadas os anticorpos. Os Anticorpos são proteínas. A proteína pode atuar na comunicação celular. Pode ser uma proteína de transporte. Por exemplo, a hemoglobina ela transporta oxigênio e ela é uma proteína. Uma proteína pode ajudar é, na movimentação de um tecido ou contração, né? Como, por exemplo, o tecido ciliar ou os flagelos. Os cílios são muito legais de ver, pessoal. Não é esse cílio aqui, não, tá? Dentro do nosso organismo, imagina, eu tenho um reto aqui, certo? É uma parede reta, né? Uma estrutura reta. E essa estrutura faz absorção. Você fala, legal, Leandro. Então, tudo que entra em contato com a parede faz absorção. Como é que eu faço para aumentar a área de absorção? Sendo que eu só posso manter, por exemplo, 5 centímetros. A gente faz um tecido, nosso corpo tem um tecido, que é chamado de tecido ciliar. Então ele parece um cílio mesmo, assim, como se fosse um monte de cabelinhos. Então você entende que é como se eu pegasse um negócio desse tamanho, assim, de 30 centímetros, e esmagasse ele em cinco e ele fica um monte de coisinhas assim e eu aumento a minha, a minha parede em tamanho mesmo, é, com potencial de absorção. Então, às vezes, um tecido pequenininho consegue absorver um monte de coisa. E a gente tem também algumas proteínas, como por exemplo o colágeno, né? Que dá sustentação para a pele. A gente chama de proteína de estrutura. Algumas dessas proteínas, o nosso corpo é, fabrica através de outras coisas, né? Mas tem algumas coisas que não fabricam. Por exemplo, a gente tem aminoácidos essenciais e não essenciais. Então a gente tem 20 aminoácidos. Desses 20, 12 o nosso corpo fabrica e oito o nosso corpo não fabrica. E esses oito a gente tem que ingerir. E aí, eles estão é, dentro né, da nossa alimentação nas proteínas de valor biológico mais alto, como as proteínas animais e a soja. Ou seja, a gente tem que cuidar da ingestão de proteínas, né, principalmente de um valor biológico mais alto. Então, por exemplo, às vezes o pessoal pergunta lá no Instagram, que eu abro caixinha de perguntas todo dia, me manda a sua lá, tem uma aberta, @leantwin. A dieta vegana é uma porcaria, não vou ganhar massa muscular. Não, você consegue ganhar massa muscular. Só que é mais complexo fazer uma dieta vegana. Por quê? Porque a dieta vegana ela vai oferecer mais daqueles 12 aminoácidos que a gente já fabrica. E tudo bem a gente ingerir, mas a gente precisa daqueles oito. Então, às vezes, suplementar é bem-vindo. Não obrigatório, tá? Depende do objetivo, do contexto, de quanto a pessoa come, do que ela come. Ela é um, um vegan propriamente dito, ou ela é um ovo lacto, que aí muda completamente, porque o ovo e o leite são proteínas de valor biológico até mais alta do que do frango, carne e peixe. Então, o vegano, o vegetariano, o vegano, ele tem que ter mais cuidado nutricional, certo? Galera, falamos um pouquinho, vamos deixar agora a indicação de um vídeo aqui, né, sobre as melhores proteínas agora sim para você ingerir, né, para você ter uma boa saúde, ganhar massa muscular e tudo mais, tá? Dá uma conferida aqui.